rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal, beleza rapaziada? E hoje, mano, botei pra carregar as 3 baterias aí do som da Saveiro. E mano, as baterias estão daquele jeito pra gente estralar o som hoje aí na Saveiro, certo galera? Então já deixa o like, mano, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo desse canal, beleza? Me segue lá no Instagram, mano, vou deixar aqui ó, no primeiro link do comentário e na descrição do vídeo. Beleza? Me segue lá pra ficar por dentro de tudo aí que acontece aí com o canal e com a Saveiro. Tô sempre postando story lá de som e da Saveiro e tal que eu tô fazendo, beleza? E mano, hoje nós vamos instalar com força o som da Saveiro, beleza? As baterias estão 100% carregadas, né? A gente tem 3 baterias aí, ó, no som da Sava, pra quem não conhece. E mano, hoje nós vamos instalar com força o som da Saveiro, beleza? Vamos botar pra quebrar mesmo. Então é isso aí, mano, deixa o like que esse vídeo vai ficar foda, beleza? E aí rapaziada, a Sava tá aí, ó. Já botamos ela no esquema aí pra gente começar o vídeo. Aí mano, tá na alturinha de rodagem, certo? Alturinha top aí de rodagem, pra rodar aqui na minha cidade, né? Topzera, hein galera? Somzinho também, ó. Já deixei no esquema, ó. Hoje eu não vou levantar o som, beleza rapaziada? Vamos gravar com ele deitado aí mesmo. Só que nós vamos estralar o som, beleza? E é isso aí, mano. Vamos pegar aqui, ó. Ó, o som já tá ligado, como vocês podem ver aí, tá tocando baixinho. Deixa eu mostrar aqui pra rapaziada. Aí, ó. O som já tá no esquema, beleza? Vou pegar o controle aqui do som e da suspensão. Vamos jogar ela pro chão, né, rapaziada? Pro vídeo ficar top. Aí, ó. Aí. Traseira agora. Agora sim, rapaziada. Jogada no chão. Agora o vídeo vai ficar top. Vamos guardar o controlinho aqui, mano. E é isso aí, rapaziada. Eu vou botar a pasta ali certinha pra gente instalar o som aí. E já volto aí com vocês, beleza? É isso aí, rapaziada. Já botei certinho ali na pasta pra gente começar aí. E botei na regulagem, mano, pra tocar seco. Que eu tenho 2 regulagens, né? Que tem a do gravão e a do seco. Aí como a gente vai estralar com força mesmo, o som eu botei na regulagem de seco, né? Pra não ficar tão estourado aí o microfone. E pra vocês não escutar também tão estourado, né? Porque querendo ou não, fica estourado aí no celular, né? Então botei no seco pra dar mais aquela pancada assim forte e não ficar o áudio tão estourado, né rapaziada? Porque sempre quando eu gravo meia alturinha pra não acontecer isso, né? É como nós vamos dar ali na baga hoje, vou botar a regulagem de seco aí pra vocês curtirem melhor aí, beleza? Então é isso aí, mano, vamos parar de enrolação e vamos botar a braba pra tocar. Bora! Chiptosk, fudeu, modinha. Ela tá tendo, eu já tô a milhão. Só que bandida se envolve com os cria que brecha nas pizzas que tá de peitão. Só não sabe da cor, minha vida você quer. Encerra meu coração, sabe que nós é bandido e não se apaixona no nosso Oi, minha vida você quer ganhar meu coração. Chiptosk. Sentadão, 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 sentadão. Não, Jaguar. PH vai te dar condição. Esse maldito falso amor, com belas palavras me encantou. Agora aguenta, tem várias cedendo que você negou. Força, como pode devagar, tá? Te afundando de força.
Jonatas Felipe. Que cê tá no celular com a sensidão. Que cê tá no celular com a sensidão. Que cê tá no celular com a sensidão. Eu vou postar pra eu conseguir ficar. Já esqueci meu nome, tanto que me chamo de vida. Tudo questão de equilíbrio. Tudo questão de equilíbrio. Finge que eu acredito. Finge que me ama. Finge que eu acredito. Tudo questão de equilíbrio. Tudo questão de equilíbrio. Finge que me ama. Finge que eu acredito. Finge que me ama. Finge que eu acredito. Sou louco e sem cara. DJ Jonatas Felipe, de Itajaí, S6. O DJ DN é um cara. Essa pega. Os meninos da quebrada. Cê é louco, hein, rapaziada? Só pancada, mano. Só pancada. Agora, mano, vou botar uma música de racha aí pra vocês verem como é que toca aí no som da Saveiro, beleza? Se liga na pancada, rapaziada. Som
Vocês viram, mano? É pancada, cara. Música de racha. Mano, música de racha nesse som, cara. Esse sub não tem, mano. É só pancada, rapaziada. Vocês não estão nem ligados, mano. Não é a mesma sensação que veio no vídeo, tá ligado? Eu sempre falei pra vocês escutar com fone de ouvido, que dá pra ter mais ou menos uma base, tá ligado? De como que é pessoalmente, mas não é a mesma coisa, né, mano? Pô, mano, pra lá assim, ó. E pra lá, cara, da eco. O eco vai longe, rapaziada. Tu escuta o som aqui e o eco batendo lá do outro lado, mano. É muito massa. Mas é isso aí, mano. Vamos pra... Vou botar mais uma música aí. Vou botar um funk agora. Pra gente estralar aí no som do Saveiro, beleza? Bora. Esse é top, hein? Inspiração pros menor, empinando pipa, lembrar, te lembrar. As coisas mudam, o soco na nuca, esse recalcado não surta e nós te derruba. Se na minha luta, ninguém pode me parar. Você é favelado, olha embora, estou sobrado, eu sou filmado. Passando, passados que me calejaram, mas sempre moças e juiz que tu vai botar do aliado. É que eu não quero chorar. Rapaziada, estralamos som com força hoje, hein, rapaziada. Vocês viram, mano? Só pancada, hein? Só música foda. E, mano, botamos pra estralar aí o som da Saveiro. É isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, beleza? E, mano, se inscreve no canal, quem tá chegando aí agora, beleza? Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo desse canal, mano. Beleza? Vai estar ajudando demais aí. Deixe um comentário, mano. Deixa o like pra ajudar a gente aí no canal. E é isso aí, rapaziada. Vamos acompanhando os vídeos aí. Me segue lá no Instagram, mano, pra quem não me segue ainda, que lá tem bastante coisa aí da Saveiro. Sempre quando tem vídeo eu tô postando lá, beleza, mano? Tamo junto então, é nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui!